Regina Lacerda. Ela é minha madrinha. Ela procurou meu nome. Eu falei, Antônio Batista de Souza. Tem algum apelido? Aí eu falei, Mancueba, Pazarope, Antonzinho e outros apelidos. O último, Antônio Porteiro. Você vai assinar suas peças como Antônio Porteiro. Ela me batizou, Antônio Porteiro. É por isso que ela é minha madrinha. Pode começar, moço? Regina Lacerda, aqui ela está me acompanhando. Na procissão do fogaréu, nas igrejas, que também dá os passos comigo, neste roteiro. Quem focou o folclore em Goiás, levou a ombro, foi a Regina Lacerda. E eu aqui em Goiás fui pela mão dela. O amigo Miguel Jorge me pede umas laudas onde devo falar de mim. Não me deu um questionário, um roteiro, nada. Disse que era assim mesmo. Como não tenho, no momento, muitos compromissos, me sobra um tempo e vagar para atender o amigo. Cidadão de respeito e escritor de grandes méritos. Identifico-me. Nome: Regina Lacerda. Eu não uso pseudônimo. Filiação: pai, Umbelino Galvão de Moura Lacerda. Mãe, Zenóbia Santa Cruz Camargo Lacerda. Seu Bi e Dona Bem, para os amigos e parentes. Local de nascimento: Rua Bartolomeu Bueno, na querida Vila Boa. Data? Eu não digo, pois é coisa deselegante para uma mulher revelar certas intimidades a pessoas que não sejam, por exemplo, um médico. Assim mesmo, quando muito necessário. Católica, apostólica, romana e solteira. À beira do Rio Vermelho, no caminho da Carioca, nasci. E lá mesmo me criei, ou me criaram. Esse foi o meu rio. Rio que não era para ser visto e ouvido apenas. O rio passava no fundo da nossa casa. Então, algumas horas do dia eram dedicadas ao banho do rio. Era uma turma de umas 10 moças, meninas também, meninas. Eu era mais nova, tinha mais velhas do que eu, da minha idade, e Regina sempre no meio. Eu me lembro que eu achava bom é que Regina ficava em pé num lugar que dava a gente dar, começava a mergulhar, e dar de ponta, a gente batia, pulava assim, ó, com a cabeça para baixo e saía lá diante na água. É, e aí ela me mandava subir no ombro dela e segurava aqui para servir de trampolim. O quintal dela tinha a beirada do rio, então nós pusemos uma cadeira e fomos pintar o rescalar junto. Aí nós pintamos esse quadro daqui, no primeiro trabalho nós pintamos juntas e depois. Nós acabamos esse dia, mesmo dia que eu estava dizendo lá no Rio, ar livre, e sempre nós estávamos fazendo o trabalho e mostrava, eu tinha aquela grande amizade. E depois foi indo, nós estudamos juntos, formamos, e depois fomos juntos para a Academia de Letras, toda a vida muito, muito amigas mesmo. Fui matriculada numa escola pública. As finanças de meu pai não andavam bem para permitir minha entrada em colégio de freiras, como havia feito com as outras filhas, que, diga-se de passagem, era uma boa escola municipal, ali na Rua do Carmo, esquina com o beco da Vila Rica. Depois de alguns dias, meu pai quis saber a quantas andava meu aproveitamento nas aulas. Me mandou buscar a cartilha e fazer uma demonstração do que havia aprendido. Muito ancha, em pé, à frente do velho, eu li bem explicado. Eu vejo um menino, o menino chama-se Paulo, Paulo tem uma bola, a bola de Paulo é vermelha. Eu gostava daquela página. Aprendi a ler, disso eu tenho certeza. Porque a leitura, para mim, é alimento, lazer, terapia, vício quase. Mas escrever, não terminei meu aprendizado até hoje. Thank you.
O gosto pela leitura encontrei em casa mesmo, na família e entre amigos. Quanto à leitura de romances, começamos mesmo foi com a Moreninha, O Tronco do Ipê e Iracema. Líamos as traduções de Delis, Hardel, passei a ler Flaubert, Stendhal, Dumas e outros autores de língua estrangeira. Assim fui lendo, desordenadamente, outros livros do gabinete literário e quantos outros me chegavam às mãos, por empréstimo, como era de costume então. Demorei a chegar a Machado de Assis. Juca Mulato foi uma daquelas boas descobertas que a gente faz na vida. Foi quando descobri a beleza dos versos livres, cantando amores de gente simples. Formei-me professora. Iniciei-me na profissão com uma classe de jardim da infância. Uma beleza. Depois ensinei num grupo escolar, em Corumbá, para em seguida ir parar no Liceu de Goiás e finalmente encerrar a carreira no Ginásio de Campinas. Ali, tive que deixar o magistério, por obra e graça de algum político que teria exigido de Pedro Ludovico a minha demissão. Seria uma punição por alguma atitude a mim atribuída, da qual a minha consciência, até hoje, não me acusa de ter adotado contra ninguém. Chegou o dia de deixar o meu Rio Vermelho, minha velha casa, atravessar a Serra Dourada e mudar-me para Goiânia. Não é fácil a gente se mudar. Já cultivava velha amizade com Bernardo Ellis, que me botou logo na sua roda. A literatura aqui estava na mão, estava começando. Aqui era o Bernardo Ellis, era o José Godoy Garcia, Afonso Félix de Souza, o Domingos Félix, o Eli Brasiliense, eram Oscar Sabino Juncos. E a Regina Lacerda, a única mulher no meio deles. Tempo bom. Ninguém queria ser melhor que ninguém. Num ambiente assim, estimulada por muitos, comecei a publicar alguma coisa nos jornais. Eu cometi, como todo mundo, meus pecados de fazer poesia, que foram parar nas páginas de um livro de bolso, selecionadas por Oscar Sabino, que recebeu o nome de Pitanga. A publicação de Vila Boa devo a duas pessoas, o amigo Oscar Sabino Júnior e Dalcídio Jurandir. Do material que vinha recolhendo para enviar à Comissão Nacional do Folclore, organizei um livro, apesar de não vislumbrar a possibilidade de vê-lo publicado. Finalmente, mais um livro publicado pela Saraiva Editora de São Paulo. Histórias que o Homem de Bronze contou. Leitura paradidática, infanto-juvenil. A técnica dela era a seguinte, que ensinou que quando esse povo roceiro, sabe, esse povo simples, se ele mostrar um microfone para eles, tem dois perigos. Um, ou eles não falam nada, inibem, falam nada ou falam demais, sabe? Tem cara que fica doido com o microfone. Então a gente chegava, o truque era esconder o microfone, o papel de microfone, e pegar a palestra, pegar a entrevista com eles para poder sair mais sincero, não sair tão falsificado. Ou deixar de falar ou falar demais, né? Então isso é a inovação dela. A gente tinha uma Kombi aí, eu saía todo domingo, a gente ia em tudo quanto é festa. Lá me lembro, lá em Santa Cruz, quando eu fui, lá com ela, nós estivemos lá e dormindo por lá. Nós dormimos da minha Kombi, não tinha lugar, nós dormimos dentro da Kombi, eu, ela, Bernardo, ela. Bernardo é muito comprido, ela também é muito alta, nós dormimos dentro da Kombi. E comemos umas comidas lá, braba lá, de noite, a gente dentro dessa Kombi. Começou todo mundo a passar mal. Eu sei que um homem chegou lá e deu pimenta bode assim, novinha, tirada do pé. Sabe? Então a turma começou a comer aquela pimenta e sarou todo mundo. Eu trabalhava de guarda-noite. E comecei a fazer cerâmica. Mas aí eu fazia cerâmica, fazia as coisas, não vendia nada. Aí eu chegava perto dela, naquele tempo eu tinha 6 filhos. Falei, ó, Regina, os meus barrigudinhos estavam passando necessidade e tal coisa. Eu vou largar de fazer essas porcarias, porque não dá dinheiro, não. E
Ela, não, você é um artista, você vai vencer na vida. E sempre me pondo, né, fogo na cabeça. E com isso, me incentivando. E aí ela comprava umas peças e doava para museus. Aí ela abriu a gamela. A gamela, esse carro de boi teve nela. Comecei a vender na gamela também, né, incentivado por ela. Bom, aí vai, o tempo vai passando, ela vai sempre me ajudando. Aí acontece, eu comecei a pôr cerâmica no Mercado Central. E assim foi a minha vida. Mas a Regina sempre sabendo a minha vida, sabendo o que acontecia, tal coisa. Sei que quando ela foi, eu já era pintor, né? Aí ela chegava e falava, eu não falei pra você que você era um artista, que você ia longe. Entre as atividades no serviço público que exerci, uma devo registrar aqui. Convidada pelo governador José Ludovico, me vi um dia diretora do Museu Estadual. Para lá foi comigo Oscar Sabino Júnior. Com assistência do Sabino, realizamos a valiosa exposição do Livro Goiano, do qual resultou o primeiro catálogo bibliográfico de Goiás. Publicamos Goiânia Documentada. Cuidando do museu com muito carinho, um certo dia, lendo o Diário Oficial, descobri que não era mais diretora daquela casa. O cargo foi extinto numa reorganização do Departamento de Cultura sem que eu tivesse sido informada do fato. Algum tempo mais tarde, o SPHAN, Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, pelo seu ilustre diretor, Rodrigo de Melo Franco Andrade, solicitou ao Estado à minha disposição para aquele órgão, onde prestei serviços por mais de 3 anos. Passei depois para o Departamento de Turismo, onde então recebi uma grande distinção que muito me envaideceu. Fui convidada pelo secretário de Educação, Dr. Hélio Mauro, para membro do Conselho de Cultura, onde cumpri 2 mandatos. Maior glória, prazer e honra, membro da Academia Goiana de Letras, da Academia Feminina de Letras e Artes de Goiás e do Instituto Histórico e Geográfico de Goiás. Ela foi a primeira mulher a entrar na academia, né? E tem até o Sulino Leão, ele falava assim que na academia só tinha 3 homens que bebiam uísque, que você vê o chazinho, você vê, mas quem bebia uísque só tinha 3 homens, era Mariana Hortêncio, o Sulino Leão e Regina Lacerda, né? Eram os 3 homens da academia. O Mariani costumava dizer, porque era verdade, aqui na academia só tem 4 homens, não são 3, como ele às vezes fala. Eu, ele dizia sempre em primeiro lugar, eu, Xavier Júlio, Ursulino e a Regina. A Regina dava risadas excelentes quando via isso, e não se importava. O Zoroastro não admitia de nenhuma forma que mulheres entrassem na Academia Goiana de Letras. E por uma dessas brincadeiras do destino, a Regina se candidata e vai ocupar exatamente a vaga do Zoroastro. Eu me lembro bem de como a Regina gostava de falar sobre isso. A cidade é velha e tristonha. Às vezes canta, às vezes sonha. É de madrugada, pela calçada gelada, caminha um moleque contente. Que melodia gostosa! Bolo de arroz bem quente, bem quente. Já passou o leiteiro. Outra cantilena
sumiu na esquina. Esta agora é voz rouquinha. Ouviu o que anunciou? Meio desafinado, mas foi assim. Olha a lenha! Um criolinho sabido, chapéu de palha, e pé no chão, calça furada e voz esganiçada, entoa outra canção. Biscoito de queijo e bolo de fubá, vem no tabuleiro coberto com toalha de algodão muito limpinha, com franjas de abrolhos e bordados vermelhos. Comprar empada! À tardinha, a hora do doce, a criançada recebe alvoraçada, com palmas e gritos, a mais bela toada. Ao fininho pirulito! E os seresteiros, meu Deus, como são sonhadores! Vão bebendo, vão cantando, como és feliz, trovador, um acorde ou violão e o coração chora. Uma mulher séria, entendeu? Muito sensível. Então, recordar isso, a gente fica meio abalado, viu? Fica meio abalado. Ela era assim, era uma mulher livre, independente, desengraçada, requintada. Regina é uma pessoa muito importante na minha vida. Ela é uma pessoa muito boa, Regina. Muito alegre, muito inteligente. Pessoa de valor. Regina merece todas as homenagens de Goiás. Pode prestar a seus ícones.